Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vou dar mais uma dica hoje sobre barulho na corrente da moto. Faz aquele tec, tec, tec. Um barulho chato que incomoda. Então, é uma coisa bem simples, um procedimento extremamente simples. Você só vai substituir a emenda da corrente. Negócio fácil, rápido e super barato. Eu vou mostrar para vocês. Tá aqui a emenda, pessoal. Paguei apenas R$ 5 e eu vou mostrar para vocês agora como substituir ela. Aqui vocês vão fazer o seguinte: vocês vão afrouxar o eixo, né? Que no caso aqui a minha é uma start, vai uma chave 17 e do outro lado uma 22, certo? Eu já afrouxei para agilizar. Aí nós vamos afrouxar aqui. Aqui tem uma porca 10 e a contraporca 8. Então a gente vai afrouxar e vai empurrar a roda para frente para poder afrouxar a corrente, beleza? Olha só, pessoal, aqui tá a emenda da corrente. Quase não dá para ver porque tem bastante graxa. Eu não sei se eu vou conseguir fazer aqui segurando a câmera do celular. Você vai pegar essa parte aqui, ó, e vai pressionar com essa pontinha aqui e vai apertar para poder destravar. É difícil fazer com uma mão só. O bom é segurar lá e pressionar ela. Mas aqui ela já destravou, tá vendo? Olha só. Já saiu. Tá toda suja de óleo. Não tô afim de sujar os dedos. Mas eu acho que eu vou ter que sujar os dedos para tirar isso aqui. Vamos ver se ela sai. Saiu. Dá uma batidinha aqui. Já era. E aí vamos emendar agora. Então vamos colocar a corrente agora no lugar. Tem segredo não. Tirou a velha. Coloca a nova. Vamos colocar a trava. Meu Deus, quanta graxa. Fazia tempo que eu não fazia isso. E para apertar, você pressiona ela primeiro. Vem para dentro aqui. E aperta no de cá. Antes apertou no de lá, né? Pronto. Agora é só esticar a corrente. Tem alguém que se sujou tudo de graxa. Vamos esticar a corrente. Também improvisado aqui, pessoal, então não leve a mal, tá?
Tô fazendo meio na pressa. E daqui a pouco eu tenho que trabalhar. Uma folguinha mais ou menos assim, um pouquinho mais. É o suficiente. Vamos ver. Já diminuiu o barulho drasticamente. E não se esqueça de apertar a roda, tá? Se vocês não quiserem se matar na estrada. Aperta bem. E depois a contraporca aqui, tá? Senão ele vai afrouxar a corrente mais rápido. Geralmente, corrente com retentor acontece com mais frequência esse probleminha aí do barulho. Sempre quando fazer isso, verificar se o freio não desregulou. Esse aqui tá bom. Vou encerrar esse vídeo aí. Eu tô com as mãos cheias de graxa. Valeu, pessoal.